lembrar o nome da bateria, mas da bateria. Mas o seu necessário nota que é um rubro-negro fanático, diga-se de passagem. Ele não passa com três passadas de samba sem. Sem uma bosta, uma paradinha, ousadia pura. Aí o caralho real. É como se o Zico tivesse sido condecorado com a camisa da seleção brasileira, que seria a honraria, né? Perto, vários jogadores fizeram esse trabalho.